Olha onde um saruê foi encontrado pela polícia ambiental. O bichinho estava no Palácio do Itamaraty, numa sala de trabalho em cima das impressoras. Os agentes usaram uma pinça própria para capturar o animal. Ele foi colocado numa caixa e transportado e devolvido à natureza. Agora fica a pergunta, né? Como é que esse saruê foi parar ali? É um saruê diplomata, seria? Fica a pergunta, né? E a Polícia Ambiental tem um recado para quem achar esse tipo de animal em casa, que a gente tem visto tanto por aqui, né? Vamos acompanhar. Tratava-se de um saruê, animal adulto, em boas condições físicas. Por esse motivo, foi reintegrado ao meio natural de imediato. Aqui vale dois destaques a respeito desse animal. Por desconhecimento, por vezes, o ser humano, ao verificar esse animal, acaba machucando, agredindo e até mesmo matando esse animal. É um animal de hábito noturno, típico, nativo aqui do Planalto Central. Segundo ponto que vale destaque, os benefícios desse animal para o próprio ser humano, visto que em sua dieta, esse animal é um predador natural de espécies peçonhentas, como algumas serpentes, lacraias e escorpiões.